corajosa. Vai pro pódio, vai pro pódio. Cadê a mão? Ai, muito, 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 muito.
tá? Já tá falando segundo já, ó. Segundo já, ó. Vamos, Maria, sobe lá, já tá falando já, ó. Vai, Simone. Já chamou. Ele tá chamando? Já chamou, já. Já chamou, já, pô. Já chamou, já chamou. Chama de novo. Aí, de novo, vocês são boas, né? De novo, vocês são boas. Vocês são boas, né? Fica nessa linha aqui, ó. Marcelo! Vanessa! Nanda! Luta lá! Se beber, não de mim.